lost in your eyes, under your spell. Oh, it's like we've always known it. Even though it's new, I can already tell. Oh, that this feeling is taking over. Oi, gente, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje é quarta-feira, dia 6 de setembro. Vamos então começar mais um dia por aqui. Vou começar dando a minha aula. Já tô chegando aqui no ateliê, vou arrumar tudo pra começar a aula de hoje. Vamos lá. We take our time. I wanna savor every thought on my mind of you and I getting together. Gente, bom dia, bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal. Hoje já é outro dia. Eu comecei a gravar pra vocês na quarta-feira. A intenção era gravar a aula, tudo, mas só que foi bem corrido. As minhas alunas eram muito iniciantes, na verdade elas nunca tinham confeitado bolo, então elas precisavam muito da minha atenção, então eu me dediquei ali a elas. Na quarta, quando eu saí do ateliê, eu fui no mercado comprar carne vermelha, que eu ainda não tinha comprado, só tinha comprado frango. Aí eu fui no mercado comprar carne vermelha. E na quinta-feira ontem dei aula também. Foi o mesmo esquema também, as alunas precisavam também de bastante atenção. Então eu foquei bastante ali na aula, nas alunas. E hoje é sexta-feira, quero produzir algumas coisas aí pro nosso final de semana no delivery. Tem bastante coisa pronta, mas eu quero produzir mais algumas coisinhas. Espero muito que vocês gostem. Não se esqueçam então de se inscrever aqui no canal, deixar o like e ativar o sininho de notificações para não perder nada. Vou começar tomando meu café da manhã, que eu ainda não sei o que eu vou fazer. Não tô com fome, então devo tomar um café da manhã bem simplinho assim, porque nesse exato momento eu não tô com fome. Geralmente eu acordo com muita fome e eu não jantei ontem e hoje eu não tô com fome. Então eu vou preparar aqui alguma coisinha só para eu poder começar o dia já de café da manhã tomado. Tomei banho, lavei o cabelo. Como eu vou lá pro outro lado, eu prendi com um elastiquinho. Não prendi nem com xuxinha, não. Prendi só com um elastiquinho pra não ficar, que eu vou ter que botar touca, né? E é isso, gente. Vamos lá pra mais um dia. Então, pessoal, como eu não tô com muita fome hoje, eu vou comer 3 torradinhas dessa integral aqui. Ela é pequenininha. Eu passei requeijão e botei um pouquinho de queijo ralado por cima. Um cafezinho preto. Bem básico. Rápido também de fazer. Não tive trabalho de preparar. Que era o que eu tava precisando pra hoje. Então vamos lá, gente. Agora são 9h22. 22 da manhã. A lojinha hoje abre às 10 horas da manhã, né? Porque eu tô livre, então eu posso abrir a loja mais cedo. Então a lojinha hoje abre às 10 da manhã. E eu quero produzir aqui algumas coisas, aproveitar pra amanhã e segunda-feira, amanhã e domingo, só mesmo vender ao invés de produzir qualquer coisa que precise, tá? Então vou ver tudo que tá faltando. Hoje eu vou fazer bolo caseiro, vou fazer de cenoura, vou fazer de milho e vou fazer de cenoura, milho e de banana. Eu preciso de um avental, deixa eu ver se tem aqui, peraí. Tem um aventalzinho aqui, não vai ficar muito combinandinho não, mas importante é o estar de avental. Esse foi minha aluna que me deu, ela fez pra mim e me deu. Então é isso, vou começar. Hoje tá um pouquinho calor aqui, aí eu já botei uma roupinha mais fresquinha, porque aqui esquenta bastante quando tá muito quente. Deixa eu mostrar pra vocês, algumas de vocês aí, uma das meninas que seguem aqui, me falou sobre a impressora, né? Eu já conheço a impressora térmica para imprimir os pedidos do iFood. Só que como eu já investi muito nessa parte do delivery, agora eu preciso começar a tirar o lucro com aquilo que eu tenho. Então vocês acompanham o canal, sabe que eu comprei geladeira, fogão, micro-ondas, muita coisa pra cá que eu não tinha nada. Fogão, tudo, né? Eu não tinha nada aqui pro delivery e eu comprei tudo. Investi em embalagem, várias coisas. E aí, gente, eu preciso agora tirar lucro, né?
Comprei muitos doces e tudo. Preciso começar a tirar lucro daqui. Então, no momento, não dá para investir mais, até porque a grana acaba, né? Chega uma hora que a grana acaba, você não tem mais grana para investir. Então, por mais barato que seja uma impressora térmica para imprimir a notinha ali com o número do pedido, tudo, saiu ainda mais barato eu produzir esses cartõezinhos aqui. Ó, que. Eu coloquei assim, ó, Mundo Doce da Mari. Aí aqui eu deixei um espaço para colocar o nome do cliente. Aí vem escrito, oba, seu pedido chegou. Tudo foi preparado com muito carinho para você e esperamos que goste. Ah, não esqueça de nos marcar nas nossas redes sociais. Aí tem o meu Instagram, arroba Mundo Doce da Mari, e o WhatsApp. Então esse aqui foi eu que produzi. Eu que fiz toda a arte do início ao fim. Mas no Pinterest e no Google também você encontra vários modelos desses cartõezinhos. Aí eu vou colocar aqui, quer ver? Ó, eu tenho essa caixa aqui, que eu acabei, era pra colocar doce, as coisas, mas eu acabei por organizar, colocar adesivos e carimbos e outras coisas. Vou colocar aqui, que a Camille, ela cortou pra mim ontem, ela não sabia onde colocar. Aí eu vou colocar, então, esses cartõezinhos aqui, a gente grampeia no pedido, vai o nome do cliente e o código. Ah, uma de vocês me falou sobre não colocar o código no, no, na embalagem, porque o motoboy pode agir de má fé, não sei o que, não sei o que. Então, gente, não é assim que funciona. Primeiro que o motoboy, ele tem acesso ao código, né? Eu tenho que trocar o código com ele para saber se eu estou enviando o pedido do cliente certo. Então, só o nome do cliente não adianta, porque outro dia mesmo eu fiz duas entregas ao mesmo tempo para duas Jéssicas diferentes, porém, pedidos diferentes. Então, não é o nome do cliente que vai determinar se estou entregando o pedido certo para o motoboy ou não. É o código, e ele já tem esse código lá. Então, o código que eu coloco ali, ele já tem acesso, entendeu? Desde o início do pedido. Então, o motoboy já tem acesso. E outra, não adianta o motoboy falar que entregou o meu pedido e não entregou se o cliente falar que não recebeu. Eu dei como despachado, o cliente deu que não recebeu. Então, no meio do caminho, enquanto o motoboy. Não, enquanto tá com o motoboy, é a responsabilidade dele, gente. Não é assim tão simples. Ah, ele vai ficar com o seu pedido e pronto. Não é assim que funciona, não é tão simples. O aplicativo, a pessoa que montou o aplicativo lá do iFood, ela não é boba. Ela pensou em tudo isso, ou às vezes nem pensou, mas como vai tendo problemas, né? E outra, né? Você, motoboy, você é cadastrado no iFood. E aí você começa a ficar com o pedido dos clientes. Você acha que isso não vai te prejudicar? Você acaba perdendo o registro lá na plataforma, igual o Uber. Entendeu? Então, assim, não é tão simples assim que as pessoas não ficam arriscando os seus trabalhos por coisas pequenas, entendeu? Por causa de um lanche, por causa de um bolo, entendeu? E uma coisa que eu tive problema aqui foram que dois motoboys, não, dois pedidos entregues em dias diferentes pelo mesmo motoboy chegou destruído na casa das clientes. Eu fiquei muito chateada porque eu faço as coisas aqui com o maior amor, maior carinho. Nossa, cara, eu vou com maior dedicação na hora de preparar aqui os bolos, as coisas. E num dia X, naquela segunda-feira da promoção que eu falei pra vocês que eu trabalhei muito. Então, veio um motoboy, ele buscou o pedido da cliente e levou. Beleza. No outro dia, outra cliente fez um pedido e veio o mesmo motoboy. E ele levou. Aí essa outra cliente entrou em contato comigo e falou: Mário, olha, pediu um pedido pra você no iFood, olha como chegou, gente. A sacola toda amassada. Toda amassada. O bolo, eu juro pra você, o bolo vulcão parecia que ele tinha pego assim a embalagem do bolo vulcão e tinha sacudido assim, ó. Parece que ele pegou a embalagem e fez assim, ó. Sacudiu a embalagem. Gente, o bolo chegou destruído. Vocês não estão entendendo. Eu fiquei muito triste. Fiquei triste porque eu vi o meu trabalho, sabe, sendo jogado fora. Aí eu peguei e enviei um novo pedido pra cliente. Não era culpa minha e não era culpa da cliente também. Então eu fiquei meio sem saber o que fazer. Ah, pensei em abrir uma reclamação no iFood contra o entregador. Mas, gente, tem coisas que são muito complicadas. O cara veio na minha casa, buscou o meu pedido, olhou dentro da minha cara, sabe onde eu moro. Cara, as coisas são complicadas. Eu não sei se as pessoas têm a mesma maldade que a gente aqui no Rio de Janeiro, Baixada Fluminense, tem, mas é complicado você abrir uma reclamação contra uma pessoa, em qualquer plataforma que seja, onde a pessoa sabe onde é a sua casa, sabe onde é o seu trabalho, sabe onde você mora, porque você não tem nenhum tipo de respaldo, você não sabe qual é a índole daquela pessoa. É muito complicado essa parte, muito complicado. Então eu pensei em abrir uma reclamação, preferi simplesmente pegar e enviar um outro pedido para cliente. Aí, né, tô eu aqui no aconchego do meu lar, feliz com as minhas vendas, aparece uma reclamação no iFood. A minha loja, ela era 5 estrelas, né?
apareceu uma reclamação no iFood. Falei, nossa, vou ver o que que é. Aí era uma cliente reclamando que o bolo dela chegou destruído. Uma outra cliente. E a entrega foi feita pelo mesmo entregador. Aí eu fiquei muito chateada, porque todas as entregas chegaram perfeito. Essa primeira cliente que eu falei, do mini vulcão que chegou destruído, que parecia que o cara tinha sacudido. Então, eu reenviei o pedido chegou perfeito para ela, sendo entregue por outro vendedor. E essa cliente que abriu a reclamação no iFood, ela, infelizmente, ela não conseguiu entender que o problema não foi no meu preparo, o problema não foi na loja, entendeu? O problema foi no iFood, no, na entrega do iFood, né? E ela foi lá abrir uma reclamação contra a minha loja, e isso é muito ruim, porque você queima a loja, você me queimou, sendo que eu não fiz nada de errado. Eu confiei no motoboy que o próprio iFood, né? E tem uma outra coisa muito importante, né? Enquanto ninguém reclamar, ele vai continuar fazendo errado, mas e o medo de reclamar? Ai, gente, é tão complicado, olha. Complicada a vida. É muito complicada, porque não, parece tudo muito simples, né? Mas você nunca sabe. Minha mãe sempre fala, meu pai sempre falou: coração do homem é terra que ninguém anda. Ou seja, você nunca sabe o que que te espera, o que que aquela pessoa pode tramar contra você. É complicado demais, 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 demais. Então, assim, eu fiquei de pés e mãos atados com a reclamação que a pessoa fez lá na loja, porque a pessoa não conseguiu entender que a culpa não foi minha. Falou, e ela diz assim, foi um descaso com o cliente. Cara, eu não fiz descaso nenhum com o cliente, pelo contrário, eu tenho foto do pedido dela, o bentô cake dela foi o mais bonito daquele dia, sabe? Eu fiz com o maior carinho, ficou lindo o bentô dela, ficou lindo, ficou lindo. No outro dia, eu entreguei um bentô, chegou perfeito pra moça, eu tirei até, ela me mandou foto do bentô, como que chegou. Chegou perfeito pra outra moça, sabe? Então, assim, eu fiquei muito chateada pelas duas coisas, né? Pelo descaso do motoboy com a minha entrega, porque, gente, eu juro pra você, parece que ele pegou a sacola e tacou no chão. Então, eu cheguei muito chateada, fiquei muito chateada com o motoboy. Também fiquei chateada com a cliente que não soube entender, porque ela, eu entendo a frustração dela, mas se ela tivesse entrado em contato comigo, porque o meu WhatsApp de encomenda tá aí nas redes sociais. Só você, se você tirar o tempo que ela tirou fazendo a reclamação, ela tinha pego o meu WhatsApp, tinha entrado em contato comigo, como a outra moça entrou, e eu teria mandado outro bentô pra ela, assim, sem problema nenhum. Mas ela preferiu ir lá e abrir reclamação. Ok, fazer o quê? Ela achou que ela direito dela de reclamar, né? Ela reclamou. É uma outra coisa que eu não sabia também, vai ficar longa essa parte, hein? Que, por exemplo, se uma pessoa abre uma reclamação contra a sua loja, você tem a opção de não responder pela reclamação e pedir mediação à iFood. Eu não sabia disso. Se eu tivesse pedido essa mediação, talvez a reclamação dela não teria entrado lá na avaliação, porque o iFood também consegue ver quando é justo ou não aquela reclamação. Eu não sabia disso, eu respondi ela educadamente, mas infelizmente eu não sabia que eu tinha essa opção de pedir a mediação. Então, assim, eu tô aprendendo. Por isso que muitas das vezes eu falo assim, Mari, por favor, manda. Ensina pra gente como que faz a precifica, como é que trabalha no iFood, dá dica pra gente. Cara, eu não sei. Eu tô aprendendo ainda como que trabalha no iFood. Muitas das vezes vocês me pedem pra eu ensinar pra vocês como trabalhar com iFood, mas eu mesmo ainda não sei como que trabalha com iFood, ainda tô aprendendo. Então, assim, não vou vir pra cá passar dica errada pra vocês, porque é uma coisa que realmente eu não sei. Então, agora já conversei bastante, 10 minutos de falação, mas agora a gente vai começar então a preparar aqui as coisas. Eu tô muito na dúvida se eu preparo os bolos no tamanho grande, esses bolos caseiros no tamanho grande, ou se eu preparo no tamanho menor, ou se eu preparo nos dois, entendeu? Eu faço pequeno e o grande. Eu tô na dúvida aqui do que eu faço, mas eu vou começar o preparo e vou mostrar pra vocês, tá? Então acho que vou começar mesmo pelos bolos caseiros, banana, milho e banana, milho e cenoura. E depois eu vou fazer um brownie, que eu quero fazer brownie quadradinho assim, recheadinho. Eu quero fazer o que eu acho que eu quero fazer hoje. Eu já anotei e vou mostrando pra vocês como eu vou fazer, tá bom? Vamos lá, daqui a pouco a lojinha abre e o que tiver já pra vender já tem que estar à disposição. Então, pessoal, eu já até liguei o forno pra pré-aquecer, pra já ir pré-aquecendo aqui. Eu vou começar aqui fazendo a calda do bolo de banana. Eu vou fazer um pouquinho a mais, porque se der, eu vou fazer mini pudim, tá? Então aqui eu tenho uma cambuquinha de açúcar. Eu não sei o quanto que tem nessa cambuquinha, mas é o seguinte, você vai usar uma xícara e vai levar a mesma medida certa. Então aqui eu tenho, vamos lá. Duas cambuquinhas dessa aqui de açúcar. Agora eu vou acrescentar uma cambuquinha dessa de água.
uma cambuquinha de água. Então, botei duas de açúcar, uma de água. Vou misturar. Agora eu vou ligar o fogo e vou deixar ferver. Quando esse açúcar caramelizar, ferver, caramelizar, ficar marronzinho da corzinha que eu quero, eu vou acrescentar mais uma cambuquinha de água. Vou deixar esse açúcar vai empedrar. Eu vou deixar ele derreter novamente, ficar uma calda um pouco mais fluida. E aí eu vou apagar o fogo. Vou mostrando aqui, eu já fiz isso aqui algumas vezes, mas eu vou mostrando aqui o processo para vocês, tá bom? Aqui, pessoal, olha, eu vou botar então duas latas de 1 kg de leite condensado para cozinhar, para fazer o doce de leite, que eu uso para várias coisas, né? E aí, ó, eu passo um plástico filme. E essa lata, ela tem uma cola muito forte, então eu tiro o rótulo e passo plástico filme. Não adianta você colocar vinagre, limão, não sei o que, não sei o que na água. Tem que passar o plástico filme, senão essa cola solta, gruda na panela e estraga, tá? Depois para tirar é o ovo. Então vou colocar para cozinhar. O meu doce de leite, meu leite condensado para virar doce de leite por 80 minutos, mesmo que fosse a lata pequena, tá? 80 minutos é o que eu coloco para cozinhar. Vou botar para cozinhar aqui na panela elétrica enquanto vou fazendo outras coisas. Love when we take our time to make love. Promise you, I'm not wasting time in the bathtub. We don't gotta rush, no, never gonna rush, no. My life's in a slow mo, always in a slow mo. I still show up on time. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment, yeah. Stay a minute, another minute. Hold on a second, I love this moment. Então, eu vou começar aqui, pessoal, com o bolo de cenoura. É, tem receita desse bolo lá no canal Mundo Doce Tamari. Vocês podem olhar lá a receita direitinho. Mas aí eu coloquei aqui os ovos, o açúcar, a cenoura. Tô colocando agora. Consegui cortar meu dedo, cortando a cenoura. Vou colocar também o óleo. E vou bater. Por último, aqui eu vou acrescentar a farinha e o. A farinha e o fermento. Agora, pessoal, vou pegar aqui o conteúdo do liquidificador, né, que eu bati. Passar para cá para esse bol para ficar mais fácil de misturar.
Agora eu vou acrescentar a farinha de trigo sem fermento, que eu vou adicionar o fermento à parte, tá? Pronto, gente, já misturei toda a farinha de trigo. Agora eu vou acrescentar o fermento. Misturar bem pra gente colocar na forma. Ó, pessoal, agora aqui, ó, a calda já tô na última etapa. Ela já está caindo em fios. Parece que ela tá muito escura, mas não está. É porque tem bastante calda, né, na panela só. Aí ela não tá tão escura quanto parece, não. E agora eu vou deixar ela dar uma amornada, né? Enquanto eu vou preparando aqui as outras coisas e tal. E aí, aos pouquinhos, daqui a pouquinho eu uso ela. Vou deixar ela aqui repousando e ela não fica uma calda dura, não, tá? Depois que ela esfriar, eu consigo usar ela de boa. Pessoal, eu comprei essa embalagenzinha aqui pra bolo na Shein. Lá diz que é forneável, mas eu não tô com segurança de que é forneável mesmo. Então, eu coloquei um aqui, eu coloquei 200 gramas de massa e 20 gramas de gotinha de chocolate. Essas gotinhas são forneáveis. Gente, essa gotinha ela é legal para quando você vai fornear um produto. Quando você vai colocar em cima de um doce, dentro de um recheio, o ideal é que seja chocolate nobre, tá? Então, fica essa dica aí. O que que eu vou fazer, gente? Vou pegar minha massa, vou aguardar ela ali e vou botar isso aqui pra assar, pra ver se vai dar certo. Se der certo, eu boto as outras, que eu tô com medo de colocar pra assar. E essa embalagem não dá certo. Então vou botar só essa para assar e vou deixar a minha massa ali na geladeira. Daqui a pouco eu volto e termino de colocar. Bolo de milho, pessoal. Vamos lá. Já tem vídeo também no canal Mundo Doce da Mari, tá, gente? Explicando tudo bonitinho, direitinho. Mas aqui eu coloquei 4 ovos. Lá, a receita lá tá com 3 ovos. Aqui eu coloquei 4. Meia lata de óleo. Toda a receita é medida na latinha de milho, tá? Então, botei 4 ovos, uma lata de leite, meia lata de óleo, uma lata de milho sem a água, sem a conserva, né? Uma lata de açúcar, uma lata de flocão de milho e o fermento em pó. Minha mãe que me ensinou essa receita. Ela falou, só bota tudo no liquidificador, bate e pronto. Não precisa separar nada, então tô fazendo do jeito que minha mãe me ensinou. Então, pessoal, aqui na minha confeitaria eu já reparei que sai muito melhor os meus produtos que são em porções individuais, né? Porções pequenas. Então, eu tenho aqui a minha forminha número 12. E eu tenho a minha forma número 18. Então, eu vou fazer o seguinte. Vou fazer uma forma número 18. E vou fazer quantas derem de... Que não vai dar muito, eu sei. Da número 12. Esse bolo na receita original lá do... Que tá lá no outro canal. No Mundo Doce da Mari. E ela tá com coco, tá? Só que como eu tô com pouco coco ralado aqui dessa vez. Eu não vou colocar com coco. E também porque eu percebi... Que algumas pessoas falam, ah, não tem sem coco, só tem com coco. Aí eu vou colocar então sem o coco, tá? Dessa vez, vamos ver se vai vender bem, como é que vai ser. Vou pesar aqui, eu gosto de pesar para ver quanto de massa que eu vou colocar. Ele é um bolo cremoso, tá? Então é mais líquido mesmo assim a massinha dele antes de assar. E aqui eu botei 550 gramas de massa nessa pequenininha. Nessa grande, melhor dizendo. Vamos ver na pequenininha quanto que eu vou colocar. Deixa eu untar. Tem 200 gramas.
Acho que não dá uma, mais uma não, mas vamos ver. Faltou um pouquinho para dar mais uma forminha. Vou tirar um pouquinho de cada aqui para poder dar completar essa forminha. Bom, gente, já coloquei o bolo de milho lá para assar. Me parece que deu super certo. O bolo de cenoura tá terminando de assar, tá quase pronto. O primeiro que eu coloquei, então eu vou começar a colocar os outros, né? Pra aqui na forminha. Então, como eu falei para vocês, estou colocando 200 gramas de massa. De massa e 20 gramas de gotinhas forneáveis. Fica tão bonito, gente, o bolo quando assa com essas gotinhas, fica muito bonitinho. Pessoal, sobrou um pouquinho de massa, aí eu dividi aqui entre as formas, então ficou com um pouquinho mais de 220. Mas é porque eu não queria desperdiçar mesmo, tá? Ó. Então me rendeu total 5 bolos. A mesma receita, a mesma da outra vez eu fiz, me rendeu a mesma coisa também. 5 bolinhos desse de cenoura com gota de chocolate. Depois eu coloco por cima um brigadeiro de chocolate, fica bem bonito. Agora, pessoal, eu vou lavar essa loucinha aqui, né, dos bolos de cenoura e milho. Tem aqui morango pra higienizar, então eu vou lavar essa loucinha primeiro pra poder higienizar esses morangos. Eu gosto de colocar de molho no vinagre e depois secar um por um, é o que dá mais certo pra mim, tá? O que conserva melhor os meus morangos, então eu costumo fazer assim. É isso, vou lavar essa loucinha aqui. Olha aí, pessoal, o primeiro bolo de milho já tá aqui, ó. De milho, não, de cenoura. Deu super certo, né? E botei os outros lá agora pra assar. Tá muito fofinho. Botei os outros pra assar. E é isso. O de milho também já tá assando. Então, pessoal, já bati a massa de banana. Aí aqui eu já coloquei a calda no fundo da minha assadeira e as bananas. E agora eu vou colocar a massa. Eu coloquei, ó, essa massa, gente, não tem receita aqui porque é a minha massa manteigada que eu adapto pro bolo de banana, tá? Aí eu coloco canela e banana picada. Boto bastante banana picada, bastante mesmo, pra a pessoa sentir mesmo, sabe? A banana quando estiver comendo ali e tal. E aqui eu vou colocar 500. Eu sei que não tá dando pra ver, né? Não deve estar dando pra ver nada. Deixa eu ver aqui quanto eu vou colocar. 500 gramas de massa, tá? Ó, coloquei 500 gramas de massa aqui. E agora no pequenininho, eu costumo colocar 150. Mas como tem a banana já no fundo, né? Vamos ver quanto que eu vou colocar aqui. Tem um tempinho que eu não faço?
Ué, gente, 150 gramas de massa. Bolo de milho pronto, pessoal. A versão pequenininha, né? Tem três aqui, acho que tem mais um assando pequeno e mais um grande. Pessoal, vou aproveitar a caldinha de açúcar que eu já fiz a mais mesmo, né? Pra fazer aqui o mini pudim. Que eu posso vender ele individual. Assim como eu posso vender... posso vender só o mini pudim, né? Ou eu posso vender também o copo pudim, né? Ele fica embaladinho, bonitinho. Aí o cliente pedindo qual pudim eu monto na hora. Porque é com uva e morango, né? O ideal é que eu monte na hora. E o cliente pedindo só o pudim sozinho também. É só enviar pra ele. Então aqui eu coloquei 3 ovos. Tô dando uma misturada. Tô utilizando o fouet da batedeira mesmo. Que eu acho muito mais prático. Vou fazer uma receita só. Aqui eu vou colocar uma caixa de leite condensado. Vou colocar também 3 colheres de sopa de leite em pó. Totalmente opcional, se não quiser colocar, não coloca. Eu particularmente gosto de colocar no meu pudim leite em pó. 3 colheres de sopa dá aproximadamente 60 gramas, tá? Ó, vou misturar agora aqui, eu tô misturando os ovos, o leite condensado e o leite em pó. Agora, vou completar, com a mesma medida de leite condensado, eu vou colocar de leite. Então, aqui no caso, eu usei uma caixa de leite condensado, vou pegar aqui a caixa e vou medir uma caixa de leite. Só acrescentar aqui e misturar. Eu costumo bater no liquidificador essa mistura, gente, mas tô com preguiça. Tô muita preguiça de bater no liquidificador, aí vou aqui na mão mesmo. Então vamos lá, gente. Será que eu lembro como que era que eu fazia aqui? Colocava quanto mesmo de calda? Que tem 10 gramas de calda. A calda tá bem quentinha, que eu esquentei ela ali de novo, pra ela ficar mais líquida e mais fácil de colocar. Tem demais. É porque se botar muita calda, depois fica escorrendo. Gente, já preenchi aqui, ó. Terminei de colocar a calda em todos e preenchi. Essa receita deu pra 6, 9, 12, 15 mini pudins. Agora eu vou tampar com papel alumínio. Tá vendo, gente? Tá sem a tampinha. Aí agora eu vou tampar com papel alumínio e levar pra assar. E já tem água aqui no fundo da forma, né? Que ele vai assar em banho-maria. Gente, agora eu vou fazer aqui aquela minha tortinha de leite condensado. Aqui eu tenho 2 xícaras de farinha de trigo. Essa xícara aqui é de 240 ml. Então, eu tenho 2 xícaras de farinha de trigo. Vou colocar 1 colher de sopa de açúcar. 1 colher de sopa de açúcar. 2 colheres de sopa de margarina. E 1 gema de ovo. E aí, vou misturar tudo aqui. Se for necessário, eu coloco mais um pouquinho de margarina, mas eu vou ver. Agora é só misturar tudo. Não coloco muito açúcar, porque o recheio vai ser o leite condensado e já é bem docinho, né? Então, não coloco muito açúcar, não. Só 1 colher de sopa já é o suficiente. Thank you.
Então, pessoal, para fazer as forminhas, eu vou utilizar essa embalagem aqui. Fazer as forminhas, fazer as tortinhas de leite condensado. Vou usar essa embalagem aqui, tá? Ela é uma embalagenzinha descartável. Aí aqui eu coloco um pouquinho de massa e vou espalhando. Se você quiser pesar a massa, pode também, tá? É uma opção. Eu não vou pesar não, mas você pode também pesar. Olha, é uma massa bem maleável. E a dica que eu faço isso aqui já há muito tempo, né? Eu vou fazer as contas para ver a quanto eu posso vender e tal. Mas a dica aqui é você não deixar essa camadinha de massa nem muito grossa e nem muito fina. Tipo assim, é bom deixar um meio termo, sabe? Nem muito grossa, nem muito fina, que aí dá super certo. Então, eu fiz aqui uma receita. Vou fazer a precificação direitinho para ver a quanto eu posso vender cada tortinha dessa. Então, pessoal, essa massinha me rendeu 20, essa receita de massa, né? Me rendeu 20 tortinhas. E aí agora eu vou preenchendo com leite condensado. Eu tenho que ter um pouquinho de cuidado para não ir até a boca e não vazar, senão fica feia. Vou fazer algumas de leite condensado pura, algumas de leite condensado com coco e vou fazer também de leite condensado, vou fazer Romeu e Julieta, né? Aí a gente vê aí qual que sai mais, qual que vale mais a pena fazer, qual que a galera gosta mais. Vou fazer um pouco mais da de leite condensado tradicional. E aí depois eu vejo e vou fazer um pouquinho da de coco e da de leite condensado para eu ver que o pessoal vai preferir, né? O pessoal vai gostar mais. Então aqui, ó, uma caixa de leite condensado me renderam 2, 4, 6, 8, 10, 11 tortinhas, tá? Uma caixa de leite condensado. Vou botar um cheirinho aqui nessas outras. Vou ir colocando aqui um cheirinho que sobrou na caixa. Mas aí é isso. Renderam 8. 8 não, 11. Aí me sobraram 9 aqui, que eu vou intercalar entre coco. Nossa, a de coco fica muito boa. E Romeu e Julieta. Romeu e Julieta, pessoal. Meia caixa de leite condensado. 2 colheres de sopa de queijo parmesão ralado. Bom, por que 2 colheres de sopa, Mari, não é muito para meia caixa de leite condensado? Então, gente, tem que ter o salgadinho do queijo, porque senão fica tudo muito doce, porque a goiabada é muito doce, vai ficar muito sem graça. Então, tem que botar um pouquinho assim tem que caprichar no queijo ralado. Então, para meia caixa de leite condensado, eu coloquei 2 colheres de sopa cheia de queijo ralado em pó. Queijo ralado em pó é ótimo. De queijo ralado, queijo parmesão ralado. Tô usando aquele queijo ralado de pacotinho mesmo. Quem quiser utilizar o queijo ralado na hora pode, mas aí encarece demais o produto, né? Fica muito caro, a gente não consegue nem vender. Então, tem que analisar direitinho. Sobrou aqui um pouquinho. Vou colocar esse cheirinho aqui nessas tortinhas aqui. Rendeu o total 5 tortinhas. Gente, olha como ficou a de Romeu e Julieta. Aqui então eu tenho leite condensado e coco ralado, que eu misturei os dois. Vou preencher aqui as tortinhas. E nessa aqui eu gosto muito de colocar queijo ralado, coco ralado por cima, porque ele dá uma dourada, fica lindo. Dá uma
raspadinha assim, ó. Prontinho, gente. Então, assim que eu tiver espaço no meu forno, eu vou colocar essas tortinhas pra assar. E eu acho que por hoje é só o que eu vou fazer de produção. Não acho que eu vou fazer mais nada, não. Eu queria fazer empadão, mas já tô a manhã inteira aqui nessa luta. Não sei, não. Vamos ver. Então, pessoal, acabou de chegar aqui pra mim um mega pedido. São 6 mini vulcões. 4 de massa branca com brigadeiro de ninho e geleia de morango. E 2 com massa branca, brigadeiro de ninho e geleia de maracujá. Vamos lá então montar. Eles estavam todos congelados, já descongelei todos no congelador, no micro-ondas. Ó, como é que fica, gente? Fofinho, fofinho. Tá? E agora eu vou começar a montar. Vamos lá pra vocês acompanharem essa produção. Prontinho, gente, já tá montado aqui, já estão montados os mini vulcões. Eu tô mandando de brinde pra essa minha cliente, esse é o segundo pedido dela, mas, poxa, um mega de um pedido esse agora, né? Eu tô mandando aqui 2 tortinhas de leite condensado pra ela provar. É bom que ela já me dá um alô, me dá um aval. Esse pedido foi feito pelo WhatsApp, tá? Não foi feito pelo iFood. Então, pessoal, saindo aqui mais um pedido, um bolo de banana do pequenininho, uma tortinha de leite condensado e um bolo no pote de ninho com geleia de ninho com abacaxi, que é maravilhoso esse daqui, muito, muito, muito bom. Gente, pra embalar, ó, o bolo de banana tá até suando, vou colocar aqui uma durex. Essa embalagem, ela veda muito bem, tá? Essa aqui, ela veda super bem, mas aí eu prefiro garantir. Aquela outra de isopor, ela não veda tão bem, mas essa daqui veda muito bem. Eu vou colocar um adesivinho, uma durexzinha aqui só pra garantir. A empadinha, né, eu vou mandar nessa embalagem, porque eu acho que fica mais segura assim, porque eu acho que corre risco de quebrar. Então, acho que assim é a melhor embalagem pra colocar. Aqui separei as colherinhas com guardanapo. E colocar, embalar da forma mais apertadinho possível, assim, no saco, sabe? Porque pra evitar de cair no meio do caminho, de quebrar e tudo mais. Eu coloquei aqui, vou colocar as colherinhas. Como já tá tudo pronto, eu até já coloquei ali pro entregador que já tá pronto, tá? Não precisei preparar nada, não. Só embalar mesmo, ó. Aí eu dou uma grampeada aqui. E aqui, pra esse pedido não ficar solto, vou pegar
aqui, cadê? Pegar aqui o meu cartãozinho, colocar o nome da cliente e o número do pedido. Deixa eu só olhar aqui que eu esqueci. Aí aqui, engraçado, tô olhando essas coisas aqui em cima, né? Tô achando engraçado, né? Trabalho com confeitaria, mas tem um material de escritóriozinho básico aqui, que é um grampeador. Ó, gente, vou dobrar aqui. Vou grampear o meu cartãozinho aqui também. Pronto, ó. Aí assim fica um pouco mais seguro. Tava ficando muito solto aqui dentro. Aí eu fico com medo de acontecer de estragar igual o outro entregador estragou. Porque na minha cabeça, tipo assim, não foi algo que, tipo assim, que eu mandei mal embalado, sabe? Mas o que eu puder fazer pra não segurar o máximo possível pra não estragar, vou fazer. Agora é só esperar o entregador chegar pra buscar. Saindo mais um pedido aqui, pessoal. Bolo de banana. O grande, eu só fiz um. Só tem ele, vou ter que pausar o anúncio lá no iFood, porque já vendeu. Gente, parece que tá escuro, né? Mas não tá não, tá? Tá queimado não. Então, pessoal, depois que eu entreguei esse último pedido, que foi o do bolo de banana, a gente, hoje tá bem quente. Aí eu vim aqui pro quarto pra imprimir uma plaquinha de endereço pra colocar aqui na porta da minha casa, que alguns entregadores estão com dificuldade de achar, porque tá muito apagadinha. Eu tenho uma plaquinha aqui, mas tá muito apagadinha. Aí eu vim fazer, aproveitei e fiz, olha, essas tirinhas pra colocar no brownie recheado. Vocês vão me ver trabalhando com ela, olha, ficou muito legal. Achei que ficou linda, eu mesma que fiz. Fiz tudo, do início ao fim. Amei, tem minha logo, o meu Instagram e meu WhatsApp. Quando eu for embalar, vocês vão ver. Mas eu vou fazer o seguinte, eu vou encerrar esse vídeo por aqui pra postar ele pra vocês ainda hoje e começar a gravar o final de semana. Aí, usando essas tagzinhas aqui, vocês vão me ver usando no próximo vídeo de segunda-feira, né? Que é do próximo final de semana, que agora eu só volto na segunda. Mas já pra matar a curiosidade de vocês, eu imprimi num papel vergê, tá? Na verdade, esse aqui é um papel texturizado, ele é com a textura de linho, mas o papel vergê já serve. Eu tenho aqui também o vergê, mas eu escolhi fazer com isso, que eu acho mais bonito. Gente, eu espero muito que tenham gostado de acompanhar a nossa produção de hoje. Vou continuar trabalhando, mas vai ficar mesmo para o próximo vídeo. E eu vou gravando tudo pra vocês. Eu espero muito que tenham gostado de acompanhar o meu dia. Se você gostou, não se esqueça de dar um joinha, de se inscrever aqui no canal, se você ainda não é inscrito. Se não, segue a gente no Instagram, é @mundodocedamari. E se não, participa do grupo e da página do Face, é Mundo Doce da Mari também. Segue a gente também no meu Instagram pessoal, que é Mariane Lima de Faria. E quem quiser comprar na nossa lojinha do iFood também, fique à vontade. É Mundo Doce da Mari o nome da lojinha. Um beijão pra todos e até um próximo vídeo. Tchau!